Ele consegue. Parece muito. Ah, meu. Olha, parece o barulho de um teclado. Para do comando, parece um barulho de um teclado. Ah, mano, eu não consigo. Passei rápido demais isso. O quê? Mano, tá aí, menino, que tá lá. É isso, mano. Eu faço isso também, amém, mano. Mano, eu não posso. Mano, eu não preciso. Eu não. Amém. Eu sou sempre o primeiro que leva o arpão dele. O arpão para. O arpão me abençoa. O arpão quer me abençoar.